Fala galera, aqui quem fala o Vagabos Manos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. E gurizada, no vídeo de hoje eu vou estar comentando alguns assuntos e novidades bem interessantes aí a respeito do jogo. E é o seguinte, para começar, né, falando então do fim de semana a Barganha das Boas que já começou, beleza? Então a partir de hoje, né, até segunda-feira, 10 horas da manhã todos os serviços, né, itens exóticos vendidos no mapa, né, para personagens, estão com 50% de desconto, beleza? Estão muito mais baratos, então aproveite, né, se você gosta de gastar base ou se você quase não gasta, né, agora é só hora de gastar, né, aproveite esse final de semana. E olhem só, mano, outra parada interessante para comentar com relação à picareta do Thor, né, o Stormbreaker que foi lançado aí nesse último pacote, né, que chegou ali os itens do Thor e tudo mais, porque olhem só, o item, né, a picareta tava exclusiva, né, para certos personagens, mas agora Todas as skins vão poder equipar tanto a picareta Rompe Tormentas, como também as a Delta de voo do Rompe Tormentas, beleza? Ou seja, se você comprou o pacote, né? E você tava triste que essa picareta só dava com certos personagens. Agora dá praticamente aí com todas as skins. Não, praticamente não, dá com todas as skins, beleza? Então, né, é uma notícia muito boa. Mas lembrando que o Me Owner, né, continua sendo exclusivo aí, né? Somente para algumas skins. E rapaziada, só para fechar aqui o assunto do, do pacote do Thor. Já foi avisado pela Epic Games que os itens vão sair da loja amanhã, beleza? Então, se você ainda né, tá afim de comprar, ainda mais com essa novidade ainda né, da picareta que agora o Stormbreaker, né? Todas as skins podem usar, aproveitem para comprar até amanhã, porque vai sair da loja, né? E a gente não sabe quando pode acabar voltando de novo. E outra parada, na verdade, com relação a itens de parceria, é a volta das skins, né? Os itens da DC, porque já foi vazado pelos leakers a sessão da loja da DC, que vai estar voltando muito em breve, né? Quem sabe hoje à noite mesmo, beleza? Então, se você ainda né, tá afim de comprar uma das skins da DC, já vai preparando os seus v-bucks, lembrando que esse vazamento só indica né, que os itens que já tem no jogo vão voltar, não tá indicando tipo uma nova skin da DC né, um novo personagem chegando no jogo, tá ligado? Eu comentei né, inclusive uma polêmica né falando sobre isso há um tempo atrás que pode ser que nenhum novo personagem da DC chegue de fato por conta do novo jogo né da Warner que tem lá né, o multiversos com todos os personagens deles basicamente né para quem não sabe a DC pertence ao Warner, então muita gente comentou naquela época né, que pode ser que a Warner que quebrou né, o contrato, vou dizer assim, com a Epic Games para não lançar mais skins né, no jogo, porque eles querem fazer skins exclusivas no jogo deles. Claro que as skins que já foram lançadas no Fortnite vão acabar voltando, né? Isso que vai acontecer em breve, como eu acabei de falar para vocês, mas não há nenhum vazamento mesmo de um novo personagem chegando. E essa é uma notícia triste, tá ligado? Eu espero mesmo né, que a Epic lance ainda um novo personagem da DC, né? Que eles não tenham quebrado o contrato com o Warner. A gente não tem certeza disso, mas é um palpite muito interessante mesmo, já que faz um bom. Tempo aí, né? Que um novo personagem não é lançado. De qualquer forma, se você tá afim de comprar uma das skins que já tem no jogo, né? Fique feliz que elas vão estar voltando super em breve, beleza? E agora eu quero falar a respeito do evento de verão, mano. A Epic Games já anunciou o horário da atualização da semana que vem, que vai acontecer na segunda-feira. Olhem só o que eles colocaram aqui: é a hora do show. A atualização 21.30 está programada para ser lançada dia 18 de julho. O período de inatividade né, começará por volta das 5 horas da manhã, no horário de Brasília, 9 horas da manhã. Horário de Lisboa e Portugal. Com o paramento de partida sendo desabilitado com 30 minutos de antecedência. Então, mano, aqui tem duas coisas muito estranhas. Primeiro, né, que a atualização de novo não vai ser na terça, a última foi na quarta. E essa aqui vai ser na segunda-feira, tá ligado? Né, Datas bem diferentes, né? Geralmente não tem na segunda, né? Mas enfim, essa atualização vai ser na segunda-feira. E outro ponto bem estranho é que foi anunciada a atualização bem antes, né? A gente sabe que geralmente a época anuncia. Tipo, algumas horas só antes do update, né? Um dia antes, sempre à noite. E agora, né? Já na sexta-feira, eles anunciaram a atualização, né? Realmente, né? Os, os, o pessoal da Epic Games ali, os estagiários, né? Um pouco precoce e anunciaram bem antes da hora, né? Do que geralmente é acostumado. Mas eu prefiro assim, tá ligado? Tipo, ser bem antes, o anúncio, né? Ficar bem melhor. Mas enfim, manos Uma parada que chamou a atenção da galera com relação a isso aqui. Né? Claro que vai ser atualização de verão, isso todo mundo sabe. Mas é a primeira frase ali que eles colocam em cima. É a hora do show. E, manos isso pode estar tá sendo relacionado com algum evento ao vivo. Que vai acontecer nessa temporada que tem a relação com música, né? Algum show. Assim como já teve do Marshmallow, Travis Scott, ano passado da Arena Grande. E sempre tem esse tipo de show uma vez por ano. E nesse ano ainda não aconteceu, tá ligado? Claro que um detalhe também muito importante. A galera começou a falar isso. Porque essa temporada tem o tema de verão e tem o tema de vibe, né? Que é como se fosse ali música e tudo. Então, realmente, isso faz sentido. E agora é porque colocando é hora do show. Será, manos, que vamos ter um evento ao vivo durante. Durante esse evento de verão, isso pode acontecer, né? Tipo, pode ser que nessa próxima atualização tenha vazamentos aí desse evento ao vivo, tá ligado? E a única dica que a gente tem, né, do cantor, do artista que vai se apresentar é o Juicy World, né? Eu já comentei aqui no canal que o empresário dele, né, conversou com membros da Epic Games mais de uma vez, inclusive. E há muitos indícios, né, que o Juicy World vai fazer parceria com o Fortnite. Agora, se vai ser show, aí já não sabemos, né? Mas... Aqui tá outra coincidência. Pelo jeito, vai ter algum show acontecendo muito em breve, né? Ainda nessa temporada, quem sabe? E pode ser de fato do Juicy World, tá? Não é confirmado, logicamente, mas enfim, fica o aviso. Pode ter né? show ao vivo acontecendo muito em breve no jogo, né? Claro, segunda-feira já começa o evento de verão. E aproveitando aqui né, já o assunto do evento de verão, o Licker Hypex postou essa imagem aqui no seu Twitter. Que de acordo com ele, né? Ele acha que essas skins vão estar chegando no evento de verão. Né? Skins que apareceram aí em pesquisas recentes feitas pela Epic, e uma delas inclusive acho que já é confirmada que vai ser lançada que é aquela do canto direito, né, aquela diabinha lá, pra quem não sabe, né, eu já tinha comentado num vídeo, foi vazado já um spray, né dela, então, de fato, é uma das skins que vai estar tá chegando, já as outras seis ali não é confirmado, mas realmente, né, faz sentido, a gente sabe que a Epic Games lança muitas skins de pesquisa no jogo, né, então essas aí tem essa temática de verão, né, podem estar sendo vazadas na próxima semana já então, né, tipo, é só um aviso porque a galera curte muito, na né, skin de verão e essas aí né, podem ser uma das que vão ser lançadas. Claro que outras também podem acabar chegando. E tem umas ali, né, inclusive, que já tem no jogo. A gente pode ver o Has, né com o tema de verão. Que na minha opinião não ficou tão legal assim. Tipo, eu acho que o Midas lá tinha ficado muito mais da hora. A Jules também. O Ras de verão, não sei. Pela, pela concept aqui, pelo menos, eu não achei tão da hora. Mas aquela skin do fofo ali, mano. Que agora ele tá mais cracudão ali, tá ligado? <laughs> ficou legal, mano. Ficou legal, ficou diferenciado ali, quem sabe ele vai estar tá chegando também. De qualquer forma, então, né? Fique ligado, skins de verão. Estão prestes a ser lançadas no jogo. E para finalizar, mano, só falando a respeito do dono de mostardão, porque ele mudou, né, o seu banner do Twitter, que sempre indica alguma coisa coisa. Mas dessa vez não é nada que a gente já não saiba, né? Ele colocou essa imagem aqui e ele também mudou o seu local, né? Para vibes de verão. Ou seja, eu acho que só tem relação com o verão mesmo, beleza? A gente sabe né, que o evento vai começar na segunda-feira, como eu falei para vocês. Então tá aí né, ele mudando, colocando o estilo de verão no seu Twitter também. Mas a gente sabe que o dono do Mostardão também pode estar tá colocando ali um easter egg de alguma outra coisa. Porém, eu acho que dessa vez é só o verão mesmo, tá? Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Comente aí embaixo o né, que você achou dos assuntos que eu falei aqui. Pra você ficar ligado, então, né? Que pode ter um evento ao vivo, né? Um show aí do Disney World, quem sabe, acontecendo nessa temporada. Porque Games colocando é hora do show, né? Ali no Twitter. Realmente, né? Isso é bem, bem estranho. Mas enfim, mano. Se você gostou do vídeo, deixa o likezão aí porque me ajuda muito mesmo. E claro, né? Também mande aí pros seus amigos para todo mundo ficar ligado em mais assuntos e novidades bem interessantes do jogo. Aquele seu amigo, né? Que tá muito afim aí de começar logo o evento de verão. Vai começar então no início da próxima semana, já na segunda-feira. Então é isso, manos, Aquele abraço e vemos o próximo vídeo, Valeu falou se eu fui.